Amigos, ó, esse caminhãozinho fazia 4 meses que eu não funciono ele, tá? Primeiro passo, já completei o óleo, tá no mínimo, no máximo, né? Está tudo sujo de tanto tempo que não lava. Segundo passo era olhar o óleo, né? Aqui tem uma tranquinha que eu travo aqui, porque ele corre muito, motor Mercedes. Aí para não voar, né? Capu. Aí. Vamos ver, né? Se pega na partida. Luz acendeu? Você botou Mercedes.